este post. Encontrei meu tesouro. Oi, pessoal. Bom, hoje eu vim aqui junto com vocês para reagir a alguns tweets antigos da minha pessoa. Porque assim, eu sou uma pessoa que eu não uso muito o Twitter. Pra quem me segue lá, né? Sabe que eu estou assim há 1000 anos sem postar nada. Mas na época que eu morava no Japão, eu usava um pouco mais. Então eu postava algumas coisas lá. Porque no Japão o Twitter é tipo Instagram, sabe? Eles usam muito mesmo. Por conta disso eu usava um pouco mais lá. Só que assim, faz muito, muito tempo que eu não uso. A última vez que eu usei, assim, de postar muitas coisas, era na minha fase de quando eu tinha 14 anos. Ou seja, faz um bom tempo, né? Então hoje eu vim aqui junto com vocês pra reagir aos meus posts antigos. Eu nem lembro, eu não faço a menor ideia do que eu postava, gente, quando eu tinha 14 anos. Estou hashtag com medo. Mas enfim, se você caiu de paraquedas aqui no canal, seja muito bem-vindo e já se inscreve aí também. Já deixa seu like logo de início, porque eu sinto que eu vou passar vergonha nesse vídeo. E bora lá! Gente, já entrei aqui no meu perfil. E assim, a primeira coisa que eu já reparei, pra vocês verem como eu realmente não uso, foi na minha idade. Olha só a minha descrição, a minha bio do Twitter. Youtuber. Aí, ok, tenho 19 anos, já fiz 20 anos, já tô rumo a 21 anos e não mudei a minha idade aqui, né? Brazilian girl, né? A pessoa quer colocar em inglês porque ela é a gringa. E aí eu coloquei o meu Insta e o e-mail de contato. Precisamos atualizar um pouco essa bio, Thalita. Mas enfim, tá tudo certo. Olha, eu entrei no... Olha! Eu criei a minha conta em 2014. Que interessante, olha só, tá escrito aqui. Então tá, agora vamos aqui, olha. Eu tenho quantos tweets? Tenho 748, gente. Então vamos agora descer todos os tweets pra eu ver qual foi a minha primeira postagem. Cheguei na minha primeira postagem, calma. Vou até me hidratar aqui porque eu tô até com medo do que eu vou ver. Então tá, a minha primeira postagem tá escrito em japonês. Eu coloquei Mitakoto Arukito, que é tipo quem já assistiu essa série, Once Upon a Time. Aí eu coloquei a minha segunda postagem. Olha, isso foi dia 22 de abril de 2014, gente. 6 anos atrás. Aí ok, depois disso eu postei Funny, compartilhei um Vine, né? Imagina, agradeço pelo FC, arigato, né? Beijocas. Eu falava muito beijocas com o pessoal, né? Respondendo o pessoal. Tals. Aí eu coloquei fofinho. Isso foi de um passeio que eu fiz. Aí eu postei, olha, 4 do 5 de 2014, gente. Meu Deus. Aí tem conversas aqui. Quem será que vai ganhar? Yuki-chan. Aí eu coloquei em português e em japonês. Olha, ai, que bonitinha, gente. A Yuki. Que coisa mais fofa, olha. Tem conversa aqui. Aí sim, né? Vamos ver minha conversa. Oiê. Tudo bem com você? E aí, o que tá bem? Sua mãe e seu pai? Risos, beijocas. Eu falei, oi, tudo bem sim? E o que minha mãe e meu pai também? Estão bem sim. E você? Ah, que bom, estou bem. Aí sim, né? KKK. Olha! Gostei dessa foto, hein? Gostei. Muito bom. Isso aqui foi de 14 de junho de 2014. Aí depois eu coloquei que a gente foi pro shopping. Aniversário da Yuki. Ai, eu conversei com meu amigo japonês. Só que daí ele apagou a conta dele. Olha só, ele tinha postado uma foto de uma torre que era tipo a Sky Tree do Japão. Só que era da China. E esse meu amigo, ele é chinês, mestiço de japonês. Ele é essa mistura. E aí eu perguntei, você foi pra China? Tipo, Chukuku, não? A torre, né? E aí ele falou que sim. Eu falei, nossa, que lindo! Aí ele tinha respondido. Só que essa conta dele é antiga, então não aparece mais a resposta dele. Mas eu lembro dessa conversa. Aí tem o dia que eu fui pro boliche, que no random anita que tá... Então eu colocava legenda em japonês e em português no meu Twitter, gente. Aí, nossa, eu participei de sorteio das americanas! Gente, isso aqui é uma youtuber americana, a Ava, e ela tava fazendo um sorteio com a Alicia. E aí eu queria participar e retuitei o negócio que elas estavam postando. Olha, 2 vezes, gente. 3 vezes! 4 vezes! E não ganhei no final, né? Obviamente, porque elas têm muitos e muitos seguidores, elas são bem famosas, então, enfim. Aí esse aqui foi quando eu passei com a minha amiga, tem conversa com meu amigo, vamos ver.
A loja de Lollapalooza está aparecendo formigueiro hoje, todo mundo comprando doce pro Halloween. Aí eu mandei oi pro meu amigo, quanto tempo, kkk, zoeira. Porque a gente conversava, tipo, direto. Aí por isso que eu coloquei esse quanto tempo no sarcasmo. Aí tinha conversa aqui com meu amigo, com a galera, com vocês, inclusive, gente. Eu conversava muito com vocês pelo Twitter. Hoje em dia eu respondo mais pelo Instagram, pela DM, né? Inclusive, se você não me segue no Insta, me segue lá, tá bom? Tá, vamos ver, vamos subir um pouco. Vai, estamos em 2015. Ah tá, vamos ver a postagem da Thalita agora, vai, sozinha. Falta uma semana para a viagem da escola do último ano do Tio Gaku. E eu aqui com dor de garganta. Não, a pessoa é sortuda, né? Ela é sortuda. Toda vez que ia ter uma viagem, eu pegava gripe, gente. Acontecia alguma coisa comigo. Ou eu pegava gripe, ou ficava de febre, ou dava dor de garganta. Ou, sei lá, acontecia alguma coisa com a minha pessoa. Tenho que melhorar ainda essa semana. Agora, olha esse post, gente. Olha este post. Eu tô parecendo um vampiro atrás de sangue. Só que no meu caso, tô atrás de doce. Época que ela assistia The Vampire Diaries, entendeu? Aí a pessoa, ela queria escrever algo assim. Não sei, né? Daí, enfim, isso aqui foi dia 20 de abril de 2015. E aí eu coloquei, encontrei meu tesouro. Fiz até uma edição com a gatinha Marie. Era a caixinha de nerd. Gente, esse doce, ele é maravilhoso, juro. Ele é muito bom. Aí depois eu coloquei fotos da minha viagem. A viagem de formatura com a galera aqui, olha. Olha isso! Fanzaça do Justin Bieber, gente. Olha isso, Justin Bieber love. Aí eu fiz uma montagem pra... Tá vendo? Eu também já tive a minha fase de fazer montagem. Ela ficou bonitinha, né, gente? Nunca fui notada pelo Justin, obviamente, mas ficou boa, vai. Gente, próximo post foi de TBT. Eu coloquei aqui na Tsukashi e uma risadinha. E era uma foto que eu tirei com a minha amiga. Ai, a gente tirava foto dos passeios, sabe? Aí tem foto de Okinawa. Olha ela. Muito... Ai, gente, olha, não tenho mais essa blusa. Meu colar ficou no Japão. Nossa, muito legal. E hoje em dia, se eu tivesse lá, eu faria outros tipos de fotos, né? Que agora eu tenho uma outra visão para a foto, mas assim... Só de ter a foto, eu já fico muito feliz. Aí tem a Yuki com o aniversário dela. Aí eu coloquei, ai, que dor nas costas. Ai, meu Deus do céu, a velhice, né? Gravando, olha. Dia 20 de abril de 2015, eu estava gravando, gente. Postei aqui. E coloquei dia 21, preguiça. Bem animada, né? Pai, te amo muito, feliz dia dos pais, uma homenagem a ele. Olha essa foto! Essas fotos, né? São épocas, né? Não vamos julgar a Thalita de antigamente. Finalmente, sexta-feira, uhul! Depois eu coloquei, ah, Tudio Sanitida. Falta 13 dias pro meu aniversário, olha só. Ah, eu postava bastante coisa, hein, gente? Olha, do 19, aí eu conversava com uma galera... Aí chegou aqui, é amanhã, coloquei do meu aniversário, depois eu compartilhei o vídeo dos Minions. E aí eu compartilhei fotos de quando eu fui pra Disney, olha. Vamos ver. Nossa, olha gente. Fui na Disney no meu aniversário de 15 anos, inclusive pessoal que me pergunta se eu fiz festa. Não, gente, eu não quis fazer festa de 15 anos. Até porque no Japão não é muito comum você fazer festa de aniversário, assim, tipo, festa de debutante, né, que se fala. Lá o pessoal prefere mais viajar, ou o pessoal vai pra Disney, ou pra Universal, ou vai pra algum parque, enfim. Faz uma viagem em comemoração a essas datas. E aí eu decidi ir pra Disney também. E foi no verão, né? Olha! Uhul! Finalmente vai chegar Netflix aqui no Japão. Na foto aqui embaixo estão falando que vai chegar no mês 9. Ah, tá. Porque assim, eu falo mês 9 porque no Japão eles não falam tipo agosto, setembro. Eles falam o número e o mês. Tipo, mês 9, mês 10, sabe? E assim, a Netflix, gente, chegou no Japão em 2015. Em setembro de 2015. Antes disso, não existia Netflix no Japão. Aí eu tinha uns amigos aqui do Brasil que assistia seriado e tal. E eles falavam, ai, coloca na Netflix. Eu falava, gente, não tem Netflix aqui no Japão. E aí depois, quando falaram, anunciaram que ia entrar Netflix lá, todo mundo ficou feliz. Minion, kawaii na kawaii sugiru, a Daisuke. Quem gosta dos Minions? Se você é como eu que amo os Minions, clica na estrela. Antigamente, olha isso. Não, era da época do Twitter que o like era estrela, não era nem coração, gente. Se você é dessa época, já deixa seu like no vídeo. Nossa. Uhul, finalmente colocaram o coração no lugar da estrela. Aí sim, hein? Olha, dia 4 de novembro de 2015, o Twitter mudou a estrela pra coraçãozinho.
tipo Instagram. Aí depois eu fiz uma enquete. Qual você prefere, coração ou estrela? O pessoal falou que prefere coração. Coração tá ganhando da estrela. Coração vence. Uhul. Gente, eu colocava a enquete e depois eu interagindo em cima, sabe? Muito bom. Como vocês viram, não teve tanta vergonha alheia nesse vídeo, hein, gente? Eu já tava preocupada achando que ia ter, assim, só post de vergonha alheia. Mas como vocês viram, os meus posts eram bem mesclados. Então, tipo, tinha coisas que eu postava sobre mim. Tinha coisas que era, tipo, conversa, sabe? Eu postava alguma coisa, vocês respondiam e aí ia virando um chat. Então, por isso que tinha bastante post, né? Mas, enfim, eu gostava bastante de usar o Twitter. Não sei porque eu parei. Acho que é porque eu não sei usar muito. E aí você, tipo, fica... eu não sei usar. Gente, realmente, eu não sei usar o Twitter, entendeu? Eu não sei como que eu faço post lá. Eu usava como se fosse o Instagram. Aí depois que eu peguei o Instagram, eu meio que deixei o Twitter de lado. Comentem aqui embaixo qual aplicativo você mais usa. Se você usa bastante o Twitter, ou se você usa o Instagram, ou se você usa o TikTok, ou se você usa outro aplicativo. Comentem aqui que eu vou gostar muito de saber. E se você assistiu o vídeo até agora e ainda não é inscrito, já se inscreve aí, deixa seu like e eu vejo vocês nos próximos vídeos, ok? Um beijo pra vocês e tchau!